amor é o mandamento por excelência para quem deseja alcançar o reino dos céus e construir família fundamentada na acolhida e na fraternidade. De pé, vamos receber o nosso presidente Padrão com o canto de entrada de número 245. Me chamaste para caminhar na vida contigo, decidi para sempre seguir-te, não vou para trás. Bem, pusesse uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, reconheçamos-nos pecadores para que com dignidade possamos celebrar esta Eucaristia, o dia em que lembramos os nossos irmãos que nos deixaram há 7 dias, a Isadora e o Teco. Por nossas culpas e fraquezas humanas, Senhor, tende piedade de nós. Cantando. 349. Pelos pecados, pelos passados, por divisões da tua igreja, ó Jesus. Senhor, piedade. De nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, preparastes para quem vos ama bens que nossos olhos não podem ver.
Acendei em nossos corações a chama da caridade, para que, amando-vos em tudo e acima de tudo, corramos ao encontro das vossas promessas que superam todo o desejo. Abrindo os vossos braços, acolhei os vossos filhos, Teco e Isadora, por quem celebramos a missa do sétimo dia, junto de vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. Base de toda a doutrina e de toda a ação, o amor de Deus verdadeiro e ao seu povo traz nova dimensão à vida, também aos laços familiares. Leitura, Rute, capítulo 1, versículo 3. Início do livro de Rute. No tempo em que os juízes governam, houve uma fome no país e um homem de Belém, de Judá, foi morar nos campos de Moabe com sua mulher e seus dois filhos. Entretanto, morreu Elimeleque, marido de Noemi, e esta ficou sozinha com seus dois filhos. Eles casaram-se com mulheres moabitas, uma das quais se chamava Orfa, a outra Rute, e ali permaneceram uns 10 anos. Depois morreram também os dois, Malom e Quelion, e a mulher ficou só, sem os dois filhos e sem o marido. Então ela se dispôs a voltar do campo de Moab para sua pátria com as duas noras, porque tinha ouvido dizer que o Senhor havia olhado para o seu povo e lhe tinha dado alimentos. Orfa beijou sua sogra e partiu. Rute, porém, ficou com Noemi. Esta disse-lhe: olha, tua cunhada voltou para o seu povo e para seus deuses. Vai com ela. Mas Rute respondeu: não insistas comigo, para que eu te deixe e me afaste de ti, porque para onde fores, irei contigo. Onde pousares, lá pousarei eu também. Teu povo será meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Assim Noemi voltou dos campos de Moabe, acompanhada da sua nora Rute, a moabita. Regressaram a Belém quando começava a colheita da cevada. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Bendizei a minha alma ao Senhor. É feliz todo homem quem busca seu auxílio no Deus de Jacó e que põe no Senhor a esperança. O Senhor fez o céu e a terra, fez mar e o que nele existe. Bendizei a minha alma ao Senhor. Faz justiça aos que são oprimidos. Ele dá alimentos aos famintos. É o Senhor quem liberta os cativos. Bendize a minha alma ao Senhor. O Senhor abre os olhos aos cegos. O Senhor faz erguer-se o caído. O Senhor ama aquele que é justo. É o Senhor quem protege o estrangeiro. Bendize a minha alma ao Senhor. Ele ampara a viúva e o órfão, mas confunde os caminhos dos maus. O Senhor reinará para sempre. O Sião, o teu Deus, reinará para sempre e por todos os séculos. Bendize a minha alma ao Senhor. De pé, para nós aclamarmos o Santo Evangelho, o canto do Evangelho. 63. Pela palavra de Deus, saberemos por onde andar. Ela é luz e verdade, precisamos acreditar. Esteja convosco. Ele está no meio de nós.
proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Mateus 22, 34 e 40. Qual é o primeiro mandamento? Qual é o maior mandamento da lei de Deus? O mestre da lei pergunta a Jesus para pô-lo à prova. Se ele era mestre da lei, é justo que nós concluamos que ele saiba ou conhecesse toda a lei, que está exatamente, compreende todo o livro, o Pentateuco, os cinco livros da lei de Moisés, porque os mestres da lei, os fariseus, eram mestres, eram doutores nas Sagradas Escrituras. Se ele faz uma pergunta dessas a Jesus, não tinha outro motivo senão querer colocar Jesus em maus lençóis, para ver, para medir as capacidades de Jesus quanto ao conhecimento da Sagrada Escritura. Mas Jesus, que sabia o que aquele homem queria, faz também uma outra pergunta, um pouquinho antes dessa aqui, desse texto: Por que me chamas? Tu conheces a lei, sabes os profetas, então tu sabes o que é justo e o que não é justo, tu conheces tudo, sabes tudo, por que me perguntas? Mas hoje, simplesmente, ficando nesse texto, nessa parte do texto, chegamos à resposta de Jesus: Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com todo o teu entendimento. Esse é o primeiro. E na verdade, no Deuteronômio capítulo 6, já está lá, Moisés havia já dito: Escuta, Israel, o Senhor é teu Deus, não terás outro Deus além dele. Amá-lo de todo o coração, com toda a inteligência, com todas as forças, vale mais do que a lei e os profetas. O segundo mandamento é exatamente este: que você ame o seu próximo como a você mesmo, porque ninguém chegará no céu senão por amor. O amor é a porta de entrada e de saída do reino dos céus. Mas como amar no mundo onde as coisas estão tão difíceis? Como amar no mundo onde nós viemos de boa vontade, mas somos como que passados por trás? Somos como que apunhalados pelas costas? Nós não podemos amar do jeito que o mundo ama as pessoas. Os nossos relacionamentos não podem ser relacionamentos simplesmente humanos. Os nossos relacionamentos devem ser relacionamentos que atraiam o céu para o nosso reino. De que forma nós vamos fazer? O livro de Ruth, cujo texto acabamos de ouvir, nos narra, coloca-nos exatamente a rebalda, um exemplo de um verdadeiro amor. A fome, que também nós temos, a crise que também nós temos no nosso país e no mundo inteiro, a crise é geral. No tempo dos juízes governava, houve uma fome no país e um homem de Belém, de Judá, foi morar nos campos de Moabe com sua mulher e seus dois filhos. O processo da imigração, nós vivemos isso. Os nossos irmãos haitianos saem lá do país, vêm para cá. Agora, mas um pouquinho antes,
no tempo da guerra do nazismo lá na Alemanha, os nossos irmãos lá da Europa vieram até aqui para o Brasil. Vieram fazer o quê? Vieram buscar as melhores condições de vida. Alguns vieram com toda a família, marido, esposa, os filhos. Outros deixaram os filhos lá, deixaram as esposas lá, e outros ainda deixaram os maridos lá, e vieram para cá, naquele tempo do nazismo. E hoje vivenciamos essa situação. E existem pessoas que saem da Pontinha, vão até a Criciúma, a busca de melhores condições de vida. Ou pessoas que estão lá em Criciúma, que imigram para um outro país, ou uma outra cidade, ou uma outra comunidade, à busca de melhores condições de vida. Também, esse casal, afinal de contas, nos faz ver que situações de imigrações não são coisas atuais, não são coisas do nosso tempo, já existiram ontem. Esse texto nos faz lembrar que a fome, as dificuldades, os problemas, os conflitos, não são novos. Já são antigos, já muito antes, lá no antigo, antes de Jesus aparecer, já havia essa situação. E é necessário que nós nos apeguemos aos verdadeiros amigos. E quem são os nossos verdadeiros amigos? Olhem só uma coisa extraordinária, e que muitos de nós não conseguimos: uma nora convivendo com a sua sogra. Uma coisa difícil, né? São poucas noras que conseguem conviver com as sogras. E são poucas sogras que conseguem conviver com as noras. Lá na terra de Moab, onde eles foram, morreu Elimelec, que é o marido da Noemi. Esta ficou sozinha com seus dois filhos. Passado algum tempo, feliz ou infelizmente, os homens moram muito cedo. Morreu o primeiro marido. 10 anos depois morreram os dois filhos, e portanto, que estavam casados também lá na terra de Moab. E uma delas se chamava Orfa, e a outra se chamava Ruth. E vejam como a coisa acontece: os dois filhos morreram, então ela ficou sozinha com as noras. Pensa e repensa, é melhor que eu volte para a minha terra. Porque as condições tinham melhorado. Agora era preciso fazer um processo de repatriamento. Ela volta para a terra dela. E tem que se despedir das noras. E a Orfa chegou, deu um beijo à sua sogra e disse: olha, eu vou para a minha terra. E foi embora. Mas aquela pessoa que ama de verdade não se afasta da pessoa amada. Ruth faz uma declaração de amor. Quando Noemi disse a Ruth: olha, vai para a tua terra, tua cunhada voltou para o seu povo e para os seus deuses, vai com ela também. Mas Ruth faz uma profissão de fé: não insista comigo para que eu te deixe e me afaste de ti, porque para onde fores, eu irei contigo. Onde pousares, lá pousarei eu também. Teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Veja uma declaração de uma verdadeira amizade. Isso que Ruth disse à sua sogra é o que cada um de nós deve dizer para as pessoas com quem nós estamos convivendo. De modo muito especial, os filhos do Teco, os parentes da Isadora, nós precisamos nos apegar aos verdadeiros amigos. Os que foram, foram, nós ficamos. Agora precisamos reafirmar a nossa amizade, reforçar a nossa amizade, estreitar cada vez mais a nossa amizade. E de modo muito especial, que amizade é essa? Uma verdadeira amizade só é amizade quando ela nos aproxima dessa fala: o teu povo será o meu povo, e o teu Deus será o meu Deus. Significa exatamente que uma amizade construída em Deus não desaparece jamais. Uma amizade iniciada e sob o olhar de Deus jamais desaparecerá.
Vamos então nos unir. Vamos construir laços que sejam perenes. Que a nossa amizade não seja amizade fogo de palha. E os verdadeiros amigos não nos traem. Os verdadeiros amigos não nos falam por trás. Os verdadeiros amigos estão sempre prontos e diante de nós e ao nosso lado. Venham o que vier e de onde vier, eles proclamam: não me deixe e eu não te deixarei. Por onde fores, eu irei contigo. O que acontecer contigo também acontecerá comigo. Porque eu, de hoje em diante, farei parte do teu povo. E serei o adorador do teu Deus. Vamos então agora nos colocar de pé, como uma verdadeira família. Renovemos os nossos compromissos cristãos. E peçamos, diante das nossas fraquezas e debilidades, peçamos que o Senhor venha ao nosso encontro, fortaleça-nos e nos conceda a graça da fidelidade ao seu chamado. A cada uma das intenções, nós vamos responder. Lembrai-vos, Senhor. Os religiosos e religiosas e dos consagrados e consagradas celulares, seculares. Lembrai-vos, Senhor. Das famílias com dificuldades, lembrai-vos, Senhor. Das mulheres fragilizadas, lembrai-vos, Senhor. Das pessoas carentes de afeto, lembrai-vos, Senhor. Dos doentes da comunidade, lembrai-vos, Senhor. Do Teco e Isadora, lembrai-vos, Senhor. Das famílias que ficaram, lembrai-vos, Senhor. Das crianças da nossa comunidade, lembrai-vos, Senhor. Dos adolescentes e jovens, lembrai-vos, Senhor. Diante de vós, Pai de infinita bondade, confiamos as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Amém. Nosso canto profetório é o número 95. Senhor, vós ofertamos em súplice e oração o cálice com vinho e na pequena o pão. O cálice com vinho. Nossas oferendas, pelas quais entramos em comunhão convosco, oferecendo-vos o que nos destes e recebendo-vos em nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Dado é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criaste, ser o nosso Salvador e Redentor.
verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir o povo santo e vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós, associados a seu louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem o nome do Senhor. Hosana nas alturas. Verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas de ramas sobre elas o vosso Filho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partido e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa fé. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Trai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos, Manuel, João da Silva, Teto e Isadora, porque celebramos a missa do sétimo dia, que chamaste deste mundo a vossa presença. Considere-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Concedei-vos lutar a vossa face. Lembrai-vos também dos outros, nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da nossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-lhes o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, dentro da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós sois o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus. És aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em teu lar, mas dizer uma palavra e serei salvo.
Vamos até o altar para receber Jesus vivo e representado na nossa consagrada. O canto de comunhão. Canto de comunhão 440. Mesmo que o sol não brilhasse, eu sei que o Senhor me ama. Mesmo que o mar deixasse, eu sei que o Senhor me ama. Participemos no céu da sua glória, como também assim cremos que Teco e Isadora já estejam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Cante.